Gira, gira, gratidão. Texto de minha autoria. Elza Guedeserbato, escritora e poetisa. Gira, gira, gratidão. Gera graça, grandiosidade. Germina gentileza. Gosto gostoso, gotejando, generosidade. Grande gesto gentil, glorioso. Ganha grandeza. Gira, gira, gratidão. Gratidão a todos que assistiram até o final. E aproveitando para convidar a você que não é inscrito para vir se inscrever. Não esqueça de deixar o seu like, seu joinha, comentar, compartilhar com seus amigos nas redes sociais. E para receber as atualizações e vídeos novos, basta clicar no sininho no cantinho direito da tela. Gratidão aos novos inscritos que estão chegando, aos que já chegaram e aos antigos que estão sempre por aqui. Gratidão. Namastê.